fora do Nadal, em 40-15. 3-0 no segundo set para cima do Nadal. Sport TV, o canal campeão. Estamos de volta aí acompanhando as emoções. O Masters 1000 de Roma, 3-0 Gulbis agora nesse segundo set. Com uma quebra de vantagem para cima do Nadal. O Nadal venceu o primeiro set 6-4. Tempo. Você vê ali atrás, o branco é o Estádio Olímpico do Roma, de Roma, onde jogam o Roma e o Lazio, são os dois times oficiais da cidade de Roma. Levando a devolução do Gobis, 15-0. Bom saque do Nadal em 30-0. Vai dar uma olhada na marca do Gobis. Ela foi parar na plateia. Trinta a zero. Cidadão devolveu a bola. Per favore. Todo, defendeu, defendeu, jogou o lobby alto e acabou valendo a pena. O Nadal acabou cometendo o erro ali, ó. 30-15. Fora, erro não forçado, o Gubis vai dar uma olhada na marca. 30 iguais, ela foi fora. Fundo Nadal, 40-30. Quarenta,
Nadal. Tem 3-1 o Gubiz no segundo set. É, o Nadal tá uma quebra atrás. Agora o curioso vai ser apreciar o Letão administrando essa vantagem dele aí, ó. O sensor deu uma descolada da rede. Vai ser curioso ver o Gubiz manter esse ritmo que ele vem mantendo. Não somente o ritmo de pegada, de força, mas esse ritmo de capacidade de esperar a hora certa para poder meter a mão, né? De controle emocional. Vamos ver. O Mohamed Laiane foi lá e ajeitou o sensor. Saque do Gubiz. Pra cima o Gubiz, hein? 15-0. Número de bolas vencedoras 26 do Gubiz e 7 do Nadal na soma dos dois sets. Na esquerda, 15 iguais. O Hernan Gomes, treinador do Gubiz, e cidadão do lado dele, o senhor